Os jornais transformaram-se em máquinas geradoras de cliques. O problema é que o trabalho desses jornalistas muito bons e essas peças muito boas ficam diluídas em trabalhos de merda. Um órgão de comunicação social tem que ter um estatuto editorial e tem que dizer ao que vem. Mas o Facebook não tem que dizer ao que vem. O Estado poder financiar o jornalismo e dizer que nós temos com uma emergência democrática e, portanto, é necessário que nós consigamos também fazer com que isto continue a existir. Porque sem jornalismo não vamos ter democracia. Acho que é tudo muito mais rápido agora. Não é? Acho que há uma grande diferença na rapidez. Acho que tem tudo ficado cada vez mais rápido. As notícias são cada vez mais rápidas e espalham-se cada vez mais rapidamente. Todo o conteúdo que é feito é cada vez mais rapidamente consumido. Porque também é cada vez mais superficial e mais curto. Porque também acho que se instituiu esta ideia de que as pessoas não têm tempo para ler, ouvir, ver coisas. Então foi-se fazendo coisas também cada vez, elas cada vez mais rápidas de consumir. Então acho que se, para mim a maior diferença é essa. Então, obviamente eu cresci com o início das redes sociais, etc. Quando eu comecei a usar as redes sociais foi quando as redes sociais foram inventadas portanto talvez eu não, não veja uma grande diferença entre existir e não existir porque na prática quase que existiu sempre durante a, a, a vida a minha vida pelo menos enquanto comecei a usar a internet mas acho que a grande diferença é mesmo a mesma velocidade na prática hoje em dia não Vivo sem internet, não é? já não navego na internet, já é parte de mim na prática, não é? sempre que eu uso o telemóvel estou a usar a internet. Aliás, o meu telemóvel está a usar a internet sem o ter que usar a internet. O navegar na internet já não é uma coisa ativa, passou a ser uma coisa ao mesmo tempo passiva. em que, género, O meu telemóvel neste momento está a usar a internet sem eu lhe pedir nada. não é Quando eu recebo um e-mail, ele vai me dizer que eu recebi um e-mail. Quando eu recebo sei lá uma notificação no Twitter, ele vai dizer que eu recebi uma notificação no Twitter. Então, se calhar, talvez já não navegues na internet, mas a internet já é tão parte de ti que tu já não tens que ir ser o internauta, tu já és só um cidadão normal que tem internet. Agora, obviamente, isto é uma ideia bastante que vem bastante do meu privilégio, nem toda a gente tem isso, não é? é acho que também é importante ter isso em consideração. Pela, pela minha profissão, eu tenho que consumir diariamente e talvez muito mais do que um cidadão normal, ter conteúdos jornalísticos, não é? Claramente. Não é? Se calhar mais do que, do que uma pessoa que não seja jornalista, tenho que fazer isso para preparar o meu trabalho para, enquanto estou a trabalhar. Agora, aquilo que vejo é que, e isto já não é só de mim, aliás, os estudos dizem que a maior parte das pessoas têm o mesmo sentimento que eu tenho: é que a confiança nesses órgãos de comunicação tradicionais, mais mainstream, tem vindo a ser perdida ou tem vindo a ser diminuída desde. Bem, se calhar até, mais, mais, até há mais tempo do que isto, mas principalmente desde a digitalização dos, dos órgãos de comunicação social e dos jornais, não é? Passámos a ter coisas cada vez mais rápidas um, e os jornais transformaram-se em máquinas geradoras de cliques, uh, porque quiseram ter exatamente o mesmo modelo de negócio que tinham antes quando tinham jornais em papel e quiseram mudar. Ou acompanhar a mudança que estava a existir no mundo usando o mesmo modelo de negócio uh, da publicidade, mas para se ter mais publicidade e para se poder fazer mais dinheiro tem que ser se mais cliques e para se ter mais cliques tem que se produzir mais coisas e para se produzir mais coisas tem que se fazer coisas com menos profundidade e com mais superficialidade, não é? porque não há tempo para fazer coisas com profundidade. E ao mesmo tempo que isto aconteceu, também, e acho que também é derivado, obviamente, do. Uh, da diminuição e de, da falha do modelo de negócio e, portanto, da diminuição das receitas dos jornais, foi-se diminuindo também o número de jornalistas que estavam nas redações. Portanto, isto é uma, uma mistura bombástica que fez com que cada vez tivesse coisas com menos qualidade. A maior parte das coisas, agora, há obviamente jornalistas muito bons, em Portugal e no mundo, mas em Portugal há jornalistas muito, muito, muito bons, há, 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 há peças muitíssimo boas. Só que o problema é que o trabalho desses jornalistas muito bons e essas peças muito boas ficam diluídas em trabalhos de merda. Uh, a maior parte das coisas são coisas más. Uh, e, e portanto a minha ligação com esses jornais tem sido cada vez mais, pelo menos como consumidor, tem sido cada vez mais encontrar jornalistas bons. Uh, e seguir o trabalho que eles têm feito e portanto vou muito mais à procura de pessoas que fazem bons trabalhos e vou vendo aquilo que eles produzem do que na prática ir ver jornais porque são a referência e que era talvez aquilo que os meus pais faziam não é? compravam sei lá o público ou compravam o um Expresso porque era a referência hoje em dia temos caminhado eu acho pelo menos eu pessoalmente mas acredito que uma, uma boa parte da população também tenha começado a fazer isso caminhado muito mais para procurar alternativas e as alternativas são, ou os jornalistas muito bons, que ainda assim continuam nesses, nesses jornais, ou então projetos de jornalismo independentes destas grandes redações, e que vêm fazer projetos com uma escala muito menor, como é o Fumaça, por exemplo, que nunca vão competir hum, na popularidade e talvez até na importância nacional com esses jornais como o Expresso o Público, o Diário de Notícias, etc., e também, e, e também não querem, na prática, o Fumaça nunca quis substituir-se a esses jornais, porque é necessário pessoas, ou jornais e órgãos de comunicação social, que continuem a fazer a atualidade, que façam notícias, que, estejam, que te digam quando houver uma bomba a ser, a explodir na tua cidade, que te digam que isso aconteceu. O Fumaça não te vai dizer que isso aconteceu. Mas também é preciso que haja projetos que, seis meses depois dessa bomba ter explodido, te vão mostrar uma investigação que tiveram a fazer sobre quem é que fez com que isso acontecesse, qual é que foi o papel das autoridades a descobrir que isso aconteceu, uh, a descobrir quem é que quem é que fez o, a bomba explodir uh, ou por que é que não foi não foram paradas essas pessoas, que intenções tinham essas pessoas, etc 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 e aquilo que me parece é que esses grandes jornais, esses grandes órgãos de comunicação uh, tradicionais mainstream, não vão fazer essa investigação e é necessário que projetos como o fumaça ou como outros o, o façam. Não é? eu, eu discordo é que não haja tempo o, o não ter tempo é uma decisão editorial uh, é possível decidir que se tem tempo para fazer isso agora a maior parte das pessoas que mandam na comunicação social em Portugal acham que não é essa a, a, não deve ser essa o, o caminho a, a, a traçar que aquilo que se deve fazer é cada vez mais coisas. E eu discordo profundamente disso, porque eu acho que aquilo que é necessário fazer é dar mais tempo às pessoas para poderem fazer o seu trabalho em condições. Porque na realidade, se fores perguntar aos jornalistas, eu acredito que a maioria dos jornalistas não acha que é esse o caminho. Mas quem manda na comunicação social não são os jornalistas, e portanto. Uh, ou se foram pessoas que já foram jornalistas, mas já não fazem jornalismo. E portanto, não é essa a decisão que estão a fazer. Agora, o. O, o que eu acho que, era, que, era, que é importante também discutir em relação exatamente a isso, que a maior parte das pessoas estão a, a consumir ou a escolher o que, as peças jornalísticas e não só uh, através das redes sociais, quando ao mesmo tempo dizem que n confiam Uh, muito menos em coisas que vêm através das redes sociais do que coisas que vêm diretamente nos no sites de órgãos de comunicação social, o que é um contrassenso, mas cada vez mais vêm as coisas na, nas redes sociais. É que, Aí é que me parece bastante importante começar a ter uma discussão que ainda não, não foi feita, pelo menos amplamente, que é regular as redes sociais tal como se regulam os órgãos de comunicação social. Um órgão de comunicação social tem que ter um estatuto editorial e tem que dizer ao que vem. Mas o Facebook não tem que dizer ao que vem. Mas o Facebook, o algoritmo do Facebook é nele em si um, uma forma de escolher editorialmente que peças é que vai, é que vai uh, colocar para tu, para que tu vejas, não é? Até pode ser baseado em coisas que não têm nada a ver com o que é que acham sobre o mundo ou o que é que acham que é importante. Mas isso em si também é uma decisão editorial. Eu acho que era, é muito importante que se comece a fazer uma discussão sobre o que Uh, deveres legais é que essas empresas, como o Instagram, o Twitter, o Facebook, têm quando estão a escolher que notícias ou que conteúdos estão a colocar à frente dos teus olhos. Tal como um jornal tem que dizer, tem que explicar-se a si próprio, quando escolhe pôr uma notícia na capa que é falsa, não é? Exatamente por causa disso. Porque aquilo que me parece é que quando o público escolhe fazer uma notícia, a tal notícia da Finlândia, que depois se vai a perceber que era mentira, obviamente, Uh, existe uma entidade, bem, que fazendo a honra seu trabalho, existe uma entidade que pode agir sobre isso, não é? E que pode dizer, bem, isto, isto é falso e, portanto, nós podemos, uh, pode haver uma coima ou uma outra coisa qualquer. Ou esse jornalista até pode eventualmente ficar sem carteira se, se tiver uh, a fazer várias vezes violações ao código de Antológica. Apesar de que acho que nunca em Portugal algum jornalista ficou sem carteira. Mas o... o o Facebook se colocar a mesma notícia à frente dos teus olhos não tem qualquer uh, problema isso para mim também é um grande problema e é preciso haver uma discussão agora aquilo que voltando à parte do tem que fazer as coisas cada vez mais rápidas e não há tempo para ver se aquilo é verdade uh, isso faz-me lembrar muito do daquela uh, vez em que a TVI fez uma notícia por causa do caso do Banif e que depois acabou por fazer com que Uh, imensas pessoas fossem retirar o seu dinheiro do banco porque a TV avançava que. que o, bem, já não lembro exatamente, mas a TV avançou uma notícia que depois foi a ver que, era, que não era verdade. E o Sérgio Figueiredo, que é diretor de informação da TV, foi, foi ouvido no Parlamento exatamente por causa disso, e em que ele dizia: Nós colocámos uma notícia no ar uh, que depois foi sendo atualizada até se chegar à verdade. Isso é uma coisa completamente contra o jornalismo. Não é? Se eu não fiz o futuro para o jornalismo, estava muito mal. Ah, claro, claro que sim, acho, mas acho que o futuro do jornalismo precisa. Acho que o jornalismo, para ter um futuro que seja sustentável e que, e que faça com que exista mais qualidade, tem que ser completamente revolucionado. Não é só modelo de negócio ser diferente e agora, por exemplo, nós deixarmos de fazer dinheiro com publicidade e passarmos a fazer dinheiro com as pessoas pagarem e pormos uma paywall que faz com que as pessoas paguem para poder ver conteúdo. Eu, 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 acho que, eu acho que isso não vai revolucionar o jornalismo. Isso a única coisa que vai fazer é, se calhar, dar um, dar um bocadinho mais dinheiro às pessoas que já mandam na comunicação social. Aquilo que é preciso fazer é ter uma discussão ampla. Com todas as pessoas que fazem parte do jornalismo, incluindo jornalistas, incluindo as pessoas que leem ou veem ou ouvem o jornalismo, incluindo as pessoas que mandam nos, nos grandes órgãos de comunicação tradicionais, os órgãos de, de comunicação independentes, os órgãos de comunicação regionais, as entidades reguladoras, e ter uma discussão séria sobre direitos de trabalhadores, sobre um, deixar de haver salários que não conseguem fazer com que as pessoas vivam nas cidades e que tenham que. Uh, escolher entre dormir ou comer, uh, que uh, começar a discutir sobre será que nós queremos mesmo uh, continuar a fazer cada vez mais em vez de em vez de poder dar espaço às pessoas para poderem trabalhar, uh, o Estado poder financiar o jornalismo e dizer nós estamos com uma emergência democrática e portanto é necessário que nós consigamos também fazer com que isto continue a existir porque sem jornalismo não vamos ter democracia e é preciso ter uma discussão ampla sobre este assunto o que me parece é que não se está a fazer essa discussão portanto se eu estou otimista não, não estou otimista sei acho que existe uma maneira de resolver esta isto não sei qual é que é ainda a maneira mas acho que é preciso discutir não estou otimista porque não vejo as pessoas que mandam no jornalismo a discuti-la e a verdade é que tem havido já alguns momentos em que em que em que podia haver uma discussão sobre isto por exemplo ainda há pouco tempo houve uma conferência sobre financiamento do jornalismo um, onde basicamente as, as, os diretores e administradores dos órgãos de comunicação social tiveram um dos painéis uh, chegaram, foram ao painel e foram-se embora sem qualquer tipo de discussão, nem sequer responderam às perguntas, a algumas das perguntas que foram feitas. Parece-me que quem manda no jornalismo está a ir para o, está a ver-se exatamente a entrar a, a cair no abismo mas consegue perceber que não é ele próprio é entrar no abismo mas são todas as outras pessoas e portanto está tudo bem e acho que era importante que eles se percebessem que se calhar os últimos vão ser eles mas também vão entrar nessa também vão cair nesse abismo e no meio disto tudo no entretanto quem vai sofrer são uh, bem é a sociedade porque vai deixar de ter coisas que façam pensar e discutir uh, a política e o que é que se passa no mundo não é Uh, para poderem decidir o que é que querem disto, uh, e, e o, o que é bastante anti-democrático, eu acho. Não é? Pois eu não, eu não sei como é que se resolve, não faço ideia, não é? e, e felizmente não, não, não tem que ser eu a decidir o que é que vai acontecer, mas eu acho é que tem que se começar a falar disto como uma prioridade, não é? e isto não é uma prioridade. Não, a última vez que houve. Uh, eleições europeias isso não foi uma prioridade que eu me lembro em nenhum país de, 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 que teve que teve eleições na Europa não? Uh, quando uh -huh. há eleições usando exatamente, mesmo, exatamente os os o, o tal binómio que estavas a falar, quando há eleições nos Estados Unidos, também não me parece que isso seja uma, uma prioridade política para quem se está a candidatar, não é? Também, se calhar, não é uma prioridade para as pessoas, mas também acho que não é uma prioridade para as pessoas porque elas também não percebem a implicação que isso tem, porque, como tu dizes, ninguém percebe, nem os próprios jornalistas percebem, nem eu percebo exatamente quais é que são as implicações. Agora, é preciso é que isso seja discutido e é preciso que isso seja uma prioridade, não é? Tal como... Uh, Tal como para resolver uh, a emergência climática, também é preciso que isso seja uma prioridade. Talvez não haja assim tantas pessoas que sabem como é que se vai resolver exatamente, mas é importante é que isso esteja a ser discutido todos os dias. É importante que isto também esteja a ser discutido todos os dias, porque é realmente uma emergência. Não é? uh, se calhar não é tão visível, não tem os efeitos os efeitos não são tão físicos, não é? Mas, também é um, mas é um problema brutal que tem que ser resolvido. Agora, se, se eu vejo as pessoas que estão a liderar. As grandes potências mundiais a querer resolver esse problema? Não, acho que não. Mas uh, também não vejo as grandes potências mundiais a querem resolver o problema da emergência climática, nem vejo os, os grandes as grandes potências a querem resolver o problema da, da, da fome, e da miséria e, e da desigualdade. Mas, pá, se formos por aí, então. Uh, acho que os grandes problemas não estão a ser resolvidos nem parece que com estas pessoas vão ser resolvidos não é? é preciso por isso é que eu digo que acho que é necessário que haja uma revolução para que isso seja mudado quando a única coisa que se discute em relação a as grandes potências incluindo ao Google uh, é que é importante mesmo mas é, é quase a única coisa que se discute são uh, taxar uh, as receitas e, e lucros que são feitos em país e, e poder Uh, fazer com que isso seja espalhado por todos os por todos os países da União Europeia. Mas não se discute coisas como, por exemplo, o algoritmo do Facebook, como uma decisão editorial do Facebook. Não se discute coisas como a uh, concorrência desleal que existe entre esses países ou, tipo, leis anti-monopólio uh, ou oligarquia. Né? Isso não, não, não se tem discutido. Né? Parece-me que, que a discussão não está a existir e que tem que existir. E isso é bastante perigoso. O ato de votar não é não é significado de que as pessoas estão envolvidas politicamente em primeiro lugar nem é a única coisa que se pode fazer para estar envolvido politicamente não é? pode não votar durante quatro anos mas teres uma atividade cívica e política muito maior do que pessoas que, que, que votaram não é? também me parece que isso pode acontecer Eu acho que o que é importante é que as pessoas possam decidir por si próprias o que é que acham que devem fazer em relação à sua à sociedade e à política não é uh, por quase tudo é política então o que me parece é que as pessoas têm que estar informadas para depois poderem decidir o que é que acham. Não é? Sei lá. Uh, agora discuto se... Uh, se deve ou não... Uh, discussão sobre a eutanásia, por exemplo, é uma discussão até bastante que diz muito a imensa gente, mesmo que não, não saibam, não estejam envolvidas em imensas outras uh, questões da política. Acho que o que é importante é que as pessoas estejam informadas para poderem decidir se são a favor, se são contra, porque é que são a favor, porque é que são contra se aquilo lhes interessa ou não interessa e quem é que vão deixar que decida por elas uh, ou, ou se vão elas decidir por elas próprias e vão manifestar-se, bem, o que for. E, e para isso pode-se fazer, pode-se falar de erotásia, mas pode-se falar de qualquer outro tema. Uh, o que me parece importante é que sejam dados instrumentos e ferramentas para a discussão, que é isso que na realidade o jornalismo faz, que é trazer coisas para que tu depois possas discutir e entender o que é que é melhor ou o que é que tu acreditas e em quem é que tu acreditas. Para decidir por ti também, numa democracia representativa. Uh, acho que isso aí é que me parece que é bastante importante ter. Uh, e o jornalismo não está a fazer a sua pele, porque aquilo que está a acontecer cada vez mais é que o jornalismo está a dizer apenas o que é que aconteceu, mas não está a explicar porque é que aconteceu. E aquilo que me parece importante é que se comece a explicar cada vez mais porque é que certas coisas estão a acontecer, depois delas acontecerem, e não ficar apenas no isto aconteceu, isto é um facto tamos o que é que há para além disso, é? por que é que isto aconteceu, quem é que quis que isto acontecesse, por que é que uh, quem é que quis que isto não acontecesse, mas deixou que acontecesse a mesmo há uma série de outras perguntas que têm que ser feitas que não podem ser feitas enquanto as coisas estão a acontecer não podem ser feitas ao ritmo da atualidade têm que ser feitas no pós atualidade e acho que isso é bastante importante para o para, para a discussão é? porque sem isso não a sociedade não tem ferramentas para discutir agora se formos também exatamente às eleições europeias uh, e formos perceber como é que foi o debate político durante a campanha das eleições europeias, conseguimos entender que foi muito, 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 muito fraco. Não é? Quase não se falou sobre a Europa. É? Falou-se muito sobre as, as tricas partidárias em Portugal e o que é que o PSD disse e o PS disse, e, uh, mas sobre a Europa falou-se muito pouco. Uh, era importante que o jornalismo trouxesse para a discussão aquilo que era realmente importante nessas eleições. É? Quero falar sobre uh, crise de refugiados, quero falar sobre o combate às alterações climáticas, quero falar sobre uh, desigualdades, quero falar sobre uh, o que é que nós, enquanto União Europeia, estamos a fazer para garantir que não vai existir uma nova crise como existiu antes, não é? que fez com que milhões de pessoas ficassem na miséria. Uh, que, quais é que mecanismos é que estão a ser feitos para fazer com que o Euro não continue a ser um mecanismo de produção e perpetuação de desigualdades. Parece-me que isso é que eram as discussões interessantes para ter durante essa campanha. E, portanto, talvez o, o desinteresse global ou nacional por essas eleições foi também talvez uma causa e uma consequência ao mesmo tempo do, do da agenda mediática que existiu durante essa altura, não é? Não, não só é uma consequência uh, o jornalismo que foi feito durante essa campanha, e que é feita em muitas outras, mas durante essa em específico, porque era essa que estávamos a falar. Não só é uma consequência, uh, ou, ou melhor, a falta de interesse é consequência disso, não é? não, não houve discussão uh, nos mídia no geral e, portanto, não houve uma discussão aprofundada que, que realmente com temas que interessam e portanto as pessoas ficaram desinteressadas nessa campanha mas a segunda também é uma causa porque provavelmente para os jornalistas aquilo também não era assim tão interessante não é e portanto também não, não quis, acharam que era muito mais interessante ter uh, sei lá falar sobre as tricas partidárias entre o PSD e o PS e os outros partidos todos do, do Arte, ou, que estão no, que estão no nosso parlamento nacional uh, do que estar a discutir sobre temas que são realmente importantes portanto. Mas em relação à educação, já não acompanho tanto a educação como acompanhava há uns tempos, por acaso. Mas aquilo que me parece óbvio é que nós temos exatamente o mesmo, um, o mesmo modelo de ensino que foi iniciado no pós-Revolução Industrial. Uh, e que servia realmente para, após, para, para, para seguir a Revolução Industrial. Porque na prática aquilo que era necessário era que pessoas fossem ensinadas a fazer a mesma tarefa muitíssimas vezes, de forma repetida, a, até fazê-la o mais eficientemente possível. Mas hoje não é isso que nós queremos, não é? Para, para uma grande parte do mundo, e mais uma vez, talvez para uma, uma grande parte da Europa mais privilegiada, isso já não é suficiente isso já nem sequer é importante. Uh, tu podes fazer coisas, tarefas manuais rapidamente e o mais eficientemente possível. Aquilo que agora me parece que é cada vez mais necessário é tu poderes pensar. Uh, e a escola não está feita para te ensinar a pensar, está feita para te ensinar a memorizar. E com a revolução digital, aquilo que me parece que aconteceu foi que deixou de ser assim tão importante tu memorizares, porque se tu já não te lembrares de uma coisa, vais ao Google e vais descobrir essa coisa, não é? quando antes tu se calhar tinhas que saber o nome de todos os rios em Portugal. Hoje em dia, em dois ou três segundos, tu vês qual é que é o nome dos rios em Portugal no Google. Isso já não é necessário, já não é importante. Uh, se tu não souberes o nome de todos os nossos reis, vais ao Wikipedia e vês quais é que foram os nomes de todos os nossos reis. Aquilo que é muito mais importante agora, parece-me, é com as ferramentas que hoje existem e com as que vão existir, conseguires pensar e agir de uma, de man, da melhor maneira possível e, portanto, da maneira mais eficiente, mais eficaz, em qualquer que seja a tarefa que tu sejas a fazer. Isso parece muito mais importante. Mas eu, eu já não estou na escola há alguns anos mas e também não tenho filhos. Mas o meu pai é professor. E o, o uma coisa que estava discutindo outro dia com ele, ele estava bastante chateado por causa do tipo de testes que ele tinha, que era obrigado a fazer, porque, bem, legalmente na universidade tem que fazer uma série de exames e testes e então ele tinha que fazer exames e testes daquela maneira e estávamos a discutir o facto de que ou, ainda hoje tu não podes uh, usar o telemóvel nos testes, não podes cabular, não podes perguntar à pessoa do lado qual é que é a resposta, mas é que isso é exatamente aquilo que acontece no teu dia-a-dia, -dia, é? então a escola está a, a examinar-te e a preparar-te para uma coisa que não tem nada a ver com o mundo real. Não é? Eu no meu trabalho e a maior parte das pessoas nos seus trabalhos quando têm uma dúvida sobre como fazer, perguntam à pessoa do lado ou vão à internet ver, porque é que nós continuamos a fazer exames onde tu não podes fazer as coisas que tu no dia-a-dia -dia normal fazias? Então, aquilo que me parece que é necessário fazer é repensar a escola para que a escola te prepare para tu, usando as ferramentas que existem, aquelas que hão é de vir, possas fazer o melhor trabalho possível e possas chegar às melhores respostas de maneira mais eficiente possível. Não memorizar não me parece que memorizar seja assim tão importante hoje em dia em né? relação ao futuro do trabalho no geral é uma coisa bastante mais difícil de, de se discutir até porque ainda não há e não se está realmente certo bem todas as revoluções tecnológicas que existiram na, na história aumentaram os trabalhos em vez de diminuí-los esta seria a primeira em que isso não aconteceria. Ainda não se sabe se isso vai acontecer. Muitos estudos dizem que sim, que o número de trabalhos vai diminuir. Não sei se com isso outros trabalhos vão, vão ser crescidos ou não. Não sei qual é que é a resposta a isso. Tenho muitas dúvidas que o rendimento básico e universal seja a resposta. Uh, ou seja, seja a resposta. Pode ser uma resposta, mas não, não me parece que seja a resposta. Mas em relação ao futuro do, do jornalismo enquanto trabalho, parece-me que. A inteligência artificial nunca vai conseguir fazer o trabalho que os jornalistas estão a fazer, estão a fazer. Se esse trabalho for feito com a profundidade que eu acho que o jornalismo merece, nunca uma máquina vai poder conseguir ir falar com as pessoas e retirar delas as coisas que mais ninguém ouviu, uh, ir falar com as pessoas, ir entender o que é que o que é que aconteceu. Não é? Uh, a mim parece-me que esse trabalho nunca vai deixar de ser feito por jornalistas. Aquilo que me parece é que as máquinas, aquilo em que as máquinas podem substituir alguma coisa é exatamente aquilo que nós, ou a maior parte dos órgãos de comunicação social, estão a tentar uh, especializar-se, que é nos factos. Uh, é muito fácil que realmente que uma máquina escreva o que é que foi um facto, não é? o que é que aconteceu. Uh, do género, o Irão uh, respondeu a um ataque dos Estados Unidos Bem, é uma coisa que alguém já deve ter escrito no mundo e, portanto, há uma máquina que chega, faz uma tradução daquilo, nem sequer a inteligência artificial na prática, é uma tradução, e coloca isso num site qualquer. Uh, se calhar até pode depois haver um algoritmo que diga quais, quais dos jornais é que são mais ou menos credíveis, então ele vai buscar as notícias de um jornal ou de outro, se aquilo apareceu em muitíssimos jornais, quer dizer que aquilo provavelmente é verdade e não é, e não é desinformação. Então, isso sim, parece-me que é possível que seja feito por máquinas no futuro. Uh, e, portanto, parece-me até um paradoxo que, ao mesmo tempo que já há máquinas capazes de fazer uma série de coisas, os jornais estejam cada vez mais a especializar-se nessa coisa, quando, na verdade, aquilo em que os jornais e os jornalistas se podem diferenciar é em fazer coisas que vão para além disso, para além de o que é que aconteceu, mais uma vez. É explicar porque é que aconteceu, quais é que são as implicações de uma possível guerra entre o, o Irão e os Estados Unidos, não só nessa zona, mas também no... Uh, sei lá, na economia, etc, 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 e para isso parece-me muito difícil que as máquinas consigam fazer uh, algum dia esse trabalho, porque tem muito mais a ver com, não tem a ver com uh, pensamento lógico, tem muito mais a ver com as nuances que só humanos até hoje conseguiram fazer. Talvez no futuro daqui a muito tempo sim, mas essas nuances hoje ainda não foram conseguidas fazer por se sequer... Uh, percebidas, de ser sequer percebidas por máquinas, quanto mais produzidas por máquinas. Acho que isso aí vai ser feito por, por, por jornalistas. Agora, mais uma vez, isso só vai ser feito um, por jornalistas se quem manda no, no jornalismo quiser que isso seja feito, não é? e hoje em dia não temos feito. Hoje em dia uma muito pequena percentagem de jornalistas têm a possibilidade de fazer esse jornalismo. A maior parte deles não podem fazer esse jornalismo. É preciso haver mais jornalistas desse género a fazer uh, trabalhos uh, long form, é preciso haver muito mais projetos como o Fumaça que façam, uh, que se foquem em profundidade em vez de atualidade. Isso é preciso haver muito mais.